Porque agora, olha só, vem comigo, vem comigo, vem comigo, porque você hoje vai aprender a fazer essa receitinha de empada de leite condensado. Tô aqui do lado da Maritza Radassa. Acertei, acertou, né? Você tem aí descendência árabe ou impressão minha? Não, não tenho não. Olha, brasileira mesmo. Da onde é que surgiu esse nome Maritza? Eu fiquei curiosa. É, meu pai, na verdade, viu numa criança aqui no Piauí, sim, achou bonito e colocou meu nome. Mas realmente é muito bonito. Maritza, você veio representando a sua empresa. Isso, Delícias da Jujuba. Delícias da Jujuba. Então, pelo nome, eu acredito que você se especializou em doce. Isso, é, na confeitaria. Coisa boa. É. E hoje essa receita aí que é super diferentona, né? É. É uma receita de empada. A empada, a massa da empada, ela é salgada ou é doce também? Ela pode ser doce ou pode ser salgada. Normalmente a gente vê como salgada, né? Então tem essa misturinha realmente do salgado com doce. Tem. Na verdade, na massa eu não coloco sal. Pra, pra esse sabor, né? Eu coloco só açúcar. Aí ela fica docinha mesmo, mas com aquela textura de massa de empada. Eita, é característica. Gostosura, é bom demais, é uma delícia. É. Então a gente vai ver agora os ingredientes, Maritza, do que a gente vai precisar então para fazer essa empada de leite condensado. Vamos ver então, ó, os ingredientes vão para a tela agora. Você vai precisar, sabe de quê? Vou dizer agora para você, ó, 420 gramas de farinha de trigo, 200 gramas de manteiga ou margarina. A manteiga, a margarina já tem aquele salgadinho isso, também, isso, né? É. E olha só, você também vai precisar de 2 colheres de sopa de açúcar. Isso pra massa. Anotou direitinho? Agora a Maritza vai te dizer o que é que a gente vai precisar também pra fazer o recheio dessa empada, Maritza. É, o recheio é só o leite condensado, a caixinha mesmo. Você só colocar quando terminar de fazer a empada e informar. E ele fica, olha só, parece até um gratinado de queijo, gente. É impressionante, ó. Fica aqui bem assadinho, eu né? Só coloquei no forno, só assou, aí assa também o leite condensado, aí fica esse moreninho bonitinho. Nossa, gente, que bacana. É. E parece assim, tá bem crocante. Tá, tá uma delícia. Uma delícia. Então vamos aprender a fazer logo essa receita. A gente primeiro começa por que ingrediente, Maritza? Pela margarina ou manteiga. Olha aí. A gente coloca as 250 gramas. Ah, então vai o potinho todinho, viu, gente? Vai o pote todinho. Aquele potinho pequeno, sabe? Que a gente compra no supermercado. Tem um pequeno isso, e um grande. Isso. Você vai pegar o potinho pequeno. Então é essa medida aí pra você fazer a nossa empada de leite condensado. Aí você coloca o açúcar também. Olha aí. E vai misturando até fazer um cremezinho. É pouco açúcar, né? Não precisa de liquidificador. Não, não precisa de batedeira. É na mão mesmo, viu, gente? Trabalho manual mesmo. Isso. Aí depois, um detalhe importante é que a margarina ou a manteiga tem que ter pelo menos 80% de lipídios. Sim. Que é a gordura, né? E aí essa temperatura, ela tá na temperatura... Ambiente. Ambiente. É, normal. Precisa ser então na temperatura ambiente. Muito interessante é se for gelada. Sim. Não dura, dura, mas pelo menos firme. Né? Mas aqui ela já ficou em temperatura ambiente, mas não interfere em nada, não. Então coloca um tempinho aí na geladeira a tua margarina pra ela ficar um melhor, pouquinho geladinha. Sem estar congelada, viu, gente? Como a Maritza isso, tá dizendo aqui. E aí você coloca no recipiente. Exato. E agora o leite condensado... A farinha de trigo. A farinha precisa estar peneirada. Peneirada, pra ela ficar mais fininha. Olha aí, gente. E a textura da empada não ficar dura, né? Eu acho interessante que todos esses detalhes, Maritza, eles fazem a diferença na exatamente, hora da receita. Porque muitas vezes a gente pega uma receita na internet e aí não fica como na foto que a gente vê na internet. Exato. Mas por quê? Porque você não sabe dessas dicas, né? Olha, uhum, a Maritza tá falando aqui que é interessante você colocar a peneira e aí logo depois transferir essa farinha dessa forma, com a peneira, viu, para o recipiente. E a margarina ter esse 80% de lipídios, porque também interfere na textura da empada. E a gente confere isso no potinho da manteiga? No potinho. Olha essa aí, marca, gente, por exemplo, ela tem 80%. 80%. Então você confere na própria embalagem da margarina ou da manteiga essa questão aí isso, do lipídio, porque senão a receita não vai ficar igual. Não vai, viu, ficar igual. Aí você vai mexendo com a espátula até ficar numa textura boa pra você mexer com a mão, porque vai ter um ponto que não vai dar mais com a colher, né? Certo. E aí essa massa precisa sair da mão ou não? Precisa. Ela não pode ficar grudando na mão. E até a gente vai ver aqui que na vasilha ela vai ficar soltando também, não vai ficar grudando. Certo. E essa receita, Maritza, ela é bem aceita pelo público? Como nossa, é? O pessoal gosta muito da empada doce? Demais. Ou prefere empada salgada, assim, na sua visão?
Ó, lá em Fortaleza, que é o lugar de onde eu nasci, né? De onde eu vim. Sim. Lá é muito comum ver esse tipo de empada, doce, salgada. Aqui em Teresina não é muito. Verdade. As pessoas não conheciam. E aí quando elas provam, elas se impressionam. Olha, mas é bom. Eu acho muito interessante essa viagem gastronômica que a gente faz, inclusive aqui no programa Bom Demais. Porque esses dias eu tava até conversando com um amigo que é de Pernambuco, ele disse assim, Idri, mas é muito curioso porque vocês comem o pastel salgado, né? E lá no Pernambuco o pessoal já come o pastel com açúcar em volta. Você já viu pastel com açúcar? Sim. É o açúcar em volta do pastel. E aqui a gente já não tem muito essa tradição, né? O pastel é 100% salgado. Mesmo sendo Brasil, muda muito de uma cidade para outra. E aí a Maritza já está dizendo que lá em Fortaleza o pessoal consome muito a empada doce. É muito interessante isso. Maritza, enquanto você vai aí preparando essa massa da empada, a gente volta já para ensinar o resto aí dessa receita. Muito bem, nós estamos de volta aqui com o programa Bom Demais na TV Antena 10, ensinando você a fazer uma empada de leite condensado, super gostosa, tradicional lá no Ceará, e vai ser tradicional aqui também no Piauí, porque depois dessa empada, depois que essa empada aparecer aqui no programa Bom Demais, eu tenho certeza que muita gente vai procurar, viu, Maritza? Mulher, conta aí o que você tá fazendo. Olha aí o que a massa virou, gente. Oh, virou uma bolinha e tá vendo como não ficou grudando? Ela tá soltinha aqui, os farelos, né? Você não levou nem 5 minutos? Foi, rapidinho. Nossa, gente, é muito rápido. E aí você já tá colocando aqui na forminha. Isso, você vai deixando ela lisinha aqui na mão, até ela ficar lisinha. Aí quando ela ficar lisinha, você vai porcionar. Certo. Aí você pega um pedaço assim, normalmente eu peso, né? Aquelas balanças de cozinha, simples mesmo. Você pega um tamanho proporcional, assim, à sua palma, da mão. E aí você coloca na forminha, ó. Na forminha de empada. E agora? E agora, pra gente informar, é simples. Porque a massa, ela é bem maleável. Então, vai só apertando assim. Olha, igual massinha de modelar mesmo. É. Gente. Aí ela vai se adequando à forminha. E aí você não aperta muito pra ele não ficar muito fino. E ficar se quebrando depois. Aí você vai tirando só os excessos, assim, na borda. Muito bem. Pronto, aí vai tirando aqui com a ponta do dedo também e vai deixando bonitinho. Depois é só rechear? Depois é só colocar o leite condensado e colocar no forno. Passa quanto tempo essa empada no forno? De 25 minutos a 30. Muito bem, então já a gente vai experimentar essa empada de leite condensado. Você tá convidada aí para comer nossa empadinha de leite condensado. Muito obrigada. E ó, por falar na nossa empadinha de leite condensado, enquanto a Cléo encerra aqui o seu corte de cabelo, né, aqui na Ana, a gente vai então mostrar como fazer aí, como colocar esse recheio na nossa massa, não é isso? É. Aqui, e aí, ó, Maritza? Eu tava esperando você pra mostrar, né? Maritza, aqui é adorei importante. Teu nome, Maritza. Obrigada. É diferente mesmo, ó. Aí aqui você faz uns furinhos com o garfo pra massa, quando assar, ela não inchar, não subir. E aí derramar o recheio no forno. Muito bem. Viu? Aí aqui vamos colocar o leite condensado. É importante não encher muito de recheio, porque como ele vai ferver no forno, pode ser que ele transborde. Ele fica um creminho, né? Depois que vai pro forno. Fica um creminho, é. Ele não fica líquido como tá aqui, não. Delícia. Já temos uma plateia ali esperando por essa empada, viu? Porque, ó, menino, quando acaba esse programa, vocês não fazem... Vocês não têm noção de como é que fica esse estúdio. Fica lotado de gente. Mas sai gente da redação, gente da edição, gente ali do Portal A10+. E, ó, fica lotado esse estúdio. Então, já, calma aí, viu, pessoal? A plateia aí, calma aí. Já a gente vai experimentar essa delícia, essa empada de leite condensado. Maritza, a gente quer agradecer. Olha aí, vamos ver então. Fica dessa forma. Fica desse jeito. Coloca no forno. Muito, no forno, 25 minutos, 30, 180 graus, pronto. Muito bem. Assim. Maritza, eu quero te agradecer imensamente. Eu que agradeço a sua participação aqui. Obrigada. No programa Bom Demais. Divulga também em suas redes sociais. Pronto. Delícias da Jujuba, Teresina, né? Abreviado. E também a gente está no iFood também. Você pode procurar a nossa loja lá, tem todos os produtos. Delícia! Já vou me passar aí para essa empada, viu?